Amigo Sonic, hoje nós vamos apostar na corrida de kart. Ah, que bom pra você que é de kart, porque se fosse a pé, pai aqui ia ganhar, né? Que ia ganhar nada, Sonic, você é muito lento. Bom, vamos lá, Ouriço, pega o seu kart e vamos indo pra nossa corrida. Já tá marcado no GPS aí a rota. Tá, você só é rápido em uma coisa, mas é melhor eu não falar nada. Vamos lá, Sonic, em 3, 2, 1, gol! Já bateu, seu bocó! Não vale usar nitro, hein, Sonic, se você estiver usando. Uou! Nossa senhora! Ah. Esse kart sai mais de traseira do que tudo. Sai, Fiat Punto! Olha só que corrida eletrizante, Homem-Aranha! Eu estou adorando vencer! Pode cortar caminho? Não, tem que seguir o GPS. Sabe o que significa GPS, Homem-Aranha? O quê? Global System Position. Ah, GP, sabe o que significa? Ai, eu quero o meu kart, peraí. Perdeu, ai, bati, toma. Peraí, o que significa GP? GoPro? GoPro. Não, o que é GP? GoPro. Que corrida incrível, o Sonic é muito ruim de roda. Vou vencer dele. Tô chegando no destino final, Sonic. É? O que acha? Yes! Epa! Vou vencer! Uou! Yeah. É só porque um cara roubou o meu carro. Você é muito bosta, Sonic. Aqui. No final ainda me atrapalhei ainda, mas estou chegando. Uou! Pronto! Tô chegando. Eu venci, Sonic! Ah, o cara tirou do carro, por isso que você venceu, Homem-Aranha! Eu acho que o Homem-Aranha venceu porque ele é muito rápido. E você? Comenta aí embaixo seu palpite. Eu espero que vocês tenham curtido essa corrida super incrível aqui no mundo do GTA V. Eu tô fazendo alguns vídeos um pouquinho mais curtos pra vocês aí, pessoal. Porque acabou que eu tô enrolado aí com algumas outras coisas. Mas eu espero que vocês estejam gostando desse novo formato de vídeos médios e curtos. Beleza? Tamo junto, até a próxima e fui!